Já ia, tá montado. Ia passar daí, bicho, mano. Baixa, está. Ó. Estou com ele, tá? Devia fechar o... Fechou na mina do... Só a gente tirou a mina do... Fechou o dash do... Vai, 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 vai. Depois cai daí que dá pra bote. Ih, é quase isso aí. Vem! Vem! Tá aqui não! Vem! Adriana, vem! Pensa bem, Adriana! Sabia essa! Sabia essa, Adriana! Não, isso é bicho! Tá aqui não! Lapão! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! A terra é vantíssima. Ha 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 ha!